Dicas de pronúncia em inglês. Pessoal, em inglês nós temos palavras com UI, porém tem o som apenas de U. Veja alguns exemplos. Suit, terno, suit. I love this suit. Eu amo esse terno. I love this suit. Juice, suco, juice. I don't like this juice. Eu não gosto desse suco. I don't like this juice. Fruit, fruta, fruit. My favorite fruit is grape. Minha fruta favorita é uva. My favorite fruit is grape. Bruise, hematoma, bruise. She has a bruise on her leg. Ela tem um hematoma na sua perna. She has a bruise on her leg. Pursuit, perseguir, pursuit. You need to pursue your dreams. Você tem que perseguir os seus sonhos. You need to pursue your dreams. Suitable, adequado, suitable. This game is not suitable for your age. Esse jogo não é adequado para sua idade. This game is not suitable for your age. Suitcase, maleta, suitcase. This suitcase is old. Essa maleta é velha. This suitcase is old. Cruise, cruzeiro, cruise. The cruise was amazing. O cruzeiro foi incrível. The cruise was amazing. Recruit, recrutar, recruit. We need to recruit more volunteers. Nós precisamos recrutar mais voluntários. We need to recruit more volunteers. E você, conhece mais alguma palavra com UI? Deixe nos comentários 3 exemplos com esse vocabulário. Gostou da dica? Nos curta, siga e compartilhe o vídeo. Teacher Yuri, Teacher Thalita, aprendizado rápido focando na conversação.